Fala pessoal, tudo bem? Vim aí hoje para mais uma dica para você. Estamos aqui hoje com o Celta, ano modelo 2010, Celta Life. O problema, o cliente chegou com uma reclamação, um barulho, engata a primeira, na saída faz um barulho um pouquinho irritante, tá? Isso daí foi diagnosticado o quê? Coxinho superior do motor, tá? Vamos fazer então a substituição. Para quem não conhece, coxinho superior é esse aqui, tá? Coxinho original, tá? Original GM. Vamos fazer a substituição dele. Isso daí fica mais uma dica para vocês. Venham fazer o orçamento sem compromisso. Não deixe de seguir nossa página e dar um like. Segue os telefones abaixo. Obrigado, galera.